uma pessoa melhor do que um não familiar. Tem, não tem confiável. Tem tantos os artistas, eu sei, pelo tanto de cantores que passam por aqui, é um problemão que às vezes eles têm com os produtores, com os assessores. Não é brincar, tem cada picareta aí, gente. Eu já sei de cada golpe, é complicado, viu? É de dar dó. E nesse ó, os tá falando ali. Ruim é isso, que é muitas pessoas querendo ser melhor que o outro. É, mas isso passa pra todo mundo, basta saber aproveitar. Com certeza! Por que querer passar por cima de ninguém? Como é que, ó, meu querido Roberto Seixas, ele não quer passar em cima de ninguém, tá aí até hoje. Mas por isso que ele tá aí, exatamente. Eu acho assim, que é uma das principal característica de um artista, cantor, artista, não importa a área dele, mas do artista é a humildade. Porque é o que o povo exige. Esses que têm humildade são eternos, eles ficam. Ficam mesmo. Entendeu? Com certeza. Ah, você também está ali, você está no Orkut, você está no Facebook. No Facebook é Cássia Moreira. Cássia Moreira. No Orkut vai ser um pouquinho difícil, é Cass_Flu. Que foi uma coisa assim que eu quis inventar e acabei fazendo. Inventou bem, hein? Nem eu entendi o porquê do Flu, mas enfim. E peguei lá no Twitter também. No Twitter, que é o Cass. M_Flu. Ah, depois você vai me seguir. Depois você me adiciona lá no Orkut e passa seus links, aí eu te sigo lá no Twitter, no Facebook e tudo. E é legal. Eu te sigo, tu me segues. Nós nos seguimos. E eu tô esperando uma hora aparecer, porque o meu câmera sumiu. Mas não é aquela coisa de outras dimensões, aquela coisa de abdução, eu acho que ele foi abdalado. Onde? Você estava fumando cigarrinho, assim, feliz ainda, fala assim, eu fui fumar. Cigarrinho! Vamos cantar mais, cara? Você quer cantar, Maurinho? Vem cá, seu cara de pau. Você fica me enchendo, só falando que vem cantar e nunca vem cantar. Sem vergonha. Ele não quer mostrar o talento. Não, ele não quer mostrar a beleza dele. Tem medo que a beleza dele seja roubada. É muito. Vamos cantar então mais uma? Simbora. Cássia Félix. Thank you.
maravilha. Olha, eu vou mandar um beijo assim rapidinho pro pessoal, pra Raimunda do Ceará, pra Gina, tá, Gina, pra poetisa Mirna, tá, falou, oi Cássia, pra mandar um beijo na boca. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Dá no queixo, gente. A Cássia dá beijinho no queixo. A Roseli Fênix manda um parabéns triplo pelo seu aniversário, pela bela voz e parabéns pra mim também, pelos convidados nota mil. É isso aí. Obrigada. O Aldo Meirão. Cássia é linda demais. O programa da Mel traz sorte. O programa dessa moça vai ser de grande porte. Vou ver o seu programa. Ela é encantadora. Eu vou tirar o chapéu. Sem sequer chupar cana. Nossa. Virou um poemão, né? Bem bacana. Foi. Um beijo pra Dirani, pra Rafaele, pra Fabiana, Cláudia Fantin, que tá sempre aí prestigiando, falei pra Fabiana, pra todo mundo que mandou o e-mail, pro Marcos Vinícius também, deixa eu ver mais aqui, pra Sueli, um beijo pra todo mundo que participou, eu amo vocês demais, eu quero agradecer a sua presença, eu sei que eu te peguei meio de surpresa, mas foi seu aniversário, eu que ganhei um presentão que foi você, quero te desejar, assim, parabéns pelo seu aniversário, parabéns pelo programa que vai estrear na próxima sexta-feira. Obrigada. Espero que sejamos amigas, assim, de trabalho. Pode contar comigo quando você precisar de algum contato, alguma coisa, eu vou também pedir para você. A gente faz troca-troca, né? No bom sentido. Bom troca-troca. Você quer deixar algum recadinho pessoal do Mel TV? Fez um convite? Quero agradecer mais uma vez pela oportunidade, pelo convite. Estarei aqui, não percam, todas as sextas-feiras, a partir das 17 horas. Com Sexta com Cássia. Espero que gostem e darei o meu máximo, né? E vai gostar sim, porque a gente já te adorou aqui no meu programa, sem dúvidas. Vem cá, Roberto, vem cá, vamos se despedir todo mundo junto. Vem cá, meu querido. Aquele tchauzão, assim, desejando feliz Páscoa para todo mundo, cheio de energia. Você chegue aqui, vem cá. Cheio de energia, a gente deseja para vocês, todos vocês, uma feliz Páscoa, muito amor, muito Deus no coração, tá? Sejam, que Deus esteja no coração de vocês, nas atitudes, no, em todos os dias, nas decisões de vida, em tudo, tá? Vamos compartilhar, vamos fazer um mundo melhor, vamos ser felizes de verdade. Dividir essa felicidade também para as outras pessoas. A felicidade é uma das poucas coisas que quanto mais se divide, mais se ganha, ok? Amo vocês, ficam com Deus. Feliz Páscoa, muito amor no coração. Sábado que vem eu tô de volta ao vivo, hein? Nossa senhora.